gente, eu acho que é isso, ó. A minha pele, ela já descamou, na verdade aquela pele grossa foi a descamação mais rápida que teve, saiu muito rápido. Eu só tenho alguns farelinhos ainda, que é do ácido retinóico, porque o ácido retinóico ele descama de uma forma diferente, tá? É aquela pele fininha que começa a sair, então fica vários farelinhos, tá? E seguinte, não achei que teve um clareamento das minhas manchas significativo não, tá? Ó. Nem aqui no meu melasma barra bigode. Tá? Porém, agora eu vou começar a usar o produtinho que eu tenho aqui. Vou pegar pra mostrar pra vocês. Esse produtinho aqui, tá? Que é um concentrado de vitamina C 20%, vitamina E, ácido hialurônico e ácido ferúlico. Que contém aí, então, né, componentes que ajudam a clarear a pele. Então, agora que aquela pele grossa já saiu, vou estar fazendo o uso desse produtinho aqui pra ajudar, né, pra ver se melhora aí, então, um pouco o clareamento, né, na questão de clareamento de manchas, ok? Ó, o que eu consegui notar realmente foi a questão do relevo da pele, tá? Eu senti aí uma suavizada, deu uma suavizada com relação ao relevo da pele, onde eu tenho cicatriz de acne, tá? E linhas de expressão, ok? Mas foi assim, foi aí onde eu tive, onde eu notei, né, uma melhora no aspecto da minha pele, tá bom? Mas enfim, vou continuar o tratamento, já tenho em vista aí outros tratamentos pra tá clareando a pele, vou compartilhar tudo com vocês, mas por enquanto o resultado é esse, tá? Sem grandes expectativas, quando eu faço esse tipo de tratamento eu realmente não coloco muita expectativa, porque eu sei que o procedimento é longo, é vagaroso. Com relação à cicatriz de acne, eu falo pra vocês que eu não faço só o peeling, eu fiz também o micromolhamento, que ajudou bastante, mas por enquanto é isso, tá? E a luta continua. Tá? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, se você gosta de ver aí a gente testando produtinhos e trazendo aqui pra você, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, ok? Até mais!